Saluto il gruppo di preghiera Raio de Luz. Eu seguirei, eu irei aonde fores, Senhor. Eu seguirei, eu irei aonde fores, Senhor. Tua graça me basta, teu amor me sustenta. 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 Sela o nosso coração nessa noite, Senhor, que nós possamos acreditar de todo o coração que a Tua graça nos basta e Teu amor nos sustenta a cada dia, Senhor, que nós possamos viver isso a cada dia. Dá-nos essa graça de vivermos assim, Senhor, abandonados em Ti, abandonados em Ti, Senhor. Que Tu és o nosso Senhor, o nosso Deus, o nosso Salvador. Bendito seja o Teu nome, Jesus, porque Tu és digno, Senhor, de todo louvor, de toda adoração, de toda glória, Senhor. A Ti toda a glória, toda a honra e poder, Senhor, porque tudo pertence a Ti, Senhor. Nós te louvamos e te bendizemos e te adoramos. Obrigado, Senhor. Tudo bem com vocês? Como Sabiá disse, meu nome é Vitor. Alguns já me conhecem. Participo aqui da comunidade Raio de Luz. Sou casado com a Tereza, minha esposa maravilhosa, deve estar chegando do trabalho dela. Tenho duas filhas maravilhosas, Ana Carolina e Ana Clara. E é uma grande alegria estar aqui com vocês nessa noite para a gente poder partilhar um pouco, escutar, rezar e ver aquilo que Deus tem para falar para nós, não é verdade? Hoje não choveu, né? Tava virando já praxe. Chegava terça-feira, chuva. E aí muitos que de repente vêm de moto, não tinha condição de vir para cá, está aqui conosco. Que grande alegria você estar aqui. Quem está aqui pela primeira vez? Quem veio pela primeira vez, isso, seja bem-vindo, que Deus abençoe cada um de vocês, que o Espírito Santo possa entrar no seu coração nessa noite, transformar, realizar um grande Pentecostes na sua vida e que você saia daqui transformado, fazendo isso que nós acabamos de cantar, seguindo Jesus, amém? Bom, nós estamos começando nesse mês de outubro. A igreja, ela celebra o mês missionário, o mês das missões. A igreja, ela é, antes de tudo, missionária. Ela tem um serviço, um e único serviço, que é anunciar Jesus Cristo como Rei, Senhor e Salvador de todos os homens. E nesse mês de outubro, a igreja reserva para celebrar, para meditar, para incentivar, para rezar pelas missões e para que todos nós que somos católicos, que somos cristãos, que amamos e seguimos Jesus, cada vez mais nos conscientizemos que nós somos também missionários, que existe um porquê e qual é o plano de Deus para a igreja e para cada um de nós. Então, daqui a pouquinho nós vamos aprofundar, mas antes disso,
eu vou convidar um irmão nosso, o Fernando, que está aqui, para ele dar um testemunho e ele contar um pouco, pode vir, Fernandão, do que Deus realizou na vida dele, tudo bem? Ele que é frequentador, junto com a esposa, com a família, né, do, aqui da nossa comunidade, está sempre aqui nas terças-feiras, tem buscado, tem caminhado, está na luta para seguir Jesus, né, Fernando? E ele vai poder contar um pouco agora de um testemunho, de algo que Deus fez na vida dele, para mostrar para cada um de nós o quanto Deus faz, mesmo enfrentando dificuldades. Vai lá. Boa noite a todos. Quem diria eu aqui hoje, dando um testemunho, eu nem frequentava a igreja, eu frequentava. Sou muito religioso, mas não frequentava, sinceramente. Minha esposa vem todas as terças e eu não vinha. E aí tudo começou, eu tenho uma família maravilhosa, tá minha filha, meu genro, meu netinho, já sou avô, há 4 anos atrás. Eu, um bom pai, bom marido, com a minha empresa, trabalhando. Até que um dia, um aniversário da minha filha, ela falou, pai, busca um amigo meu no shopping, que meu aniversário, eu quero que ele venha aqui. Sim, minha filha, eu vou buscar. Mal sabia que era o namorado, né? Quando aí tá ali, ainda rindo de mim, né? Eu devia ter ido embora, para outro lado, né? Tudo bem. Fui lá, busquei ele no shopping, fui lá para minha casa, a festa dela de aniversário. Um certo dia depois, ela falou, pai, esse é meu namorado. Eu já desconfiava, né? A gente não é tão besta também, né? Tudo bem. Tá bom, filha, quer namorar, namora, vai proibir, não adianta, namorou. Aí tudo tranquilo, tudo vinha na certa paz, a família tudo maravilhosa, tudo excelente. Eu e minha esposa sempre bem apegado, família, minha filha, eu tenho meu menininho de 7 anos. Veio a notícia, minha filha chegou em mim com 15 anos, falou, pai, estou grávida. Aquilo, meu chão, acabou, eu me desabei, né? Uma menina, minha princesinha, 15 anos, grávida, e agora? Não pela criança, porque a criança, uma gravidez hoje é uma benção, mas por uma menina de 15 anos, outra criança grávida. Vou ser bem sincero para vocês, eu fiquei mais ou menos uns 3 meses sem conversar com a minha filha. Era só, oi, boa noite, bom dia, simplesmente isso. Minha vida, depois disso, veio a virar um caos total. Eu só chorava, eu só desanimado. Eu voltei a conversar com a minha filha depois de 3 meses que ela fez, ela participou do encontro do raio de luz, na pregação sua, lá no auditório, onde eu vi que pessoas... Outra coisa também, gente, nessa hora é muito difícil, que a gente acha que a gente tem amigos. Não temos amigos, não. Dá para contar na mão as pessoas que ligaram para mim quando ficou sabendo que a minha filha estava grávida, que ligaram para mim, me dão um conselho, me dá um abraço, foi 2 ou 3 pessoas. As outras apontavam o dedo e falavam, ó, o pai que não cuidou da filha. Esse é o pai que não cuidou da filha. Tá lá, 15 anos, grávida e agora? Só que teve amigos que eu sei que são meus amigos, como o padrinho dela, que é um caminhoneiro, estava lá no Mato Grosso, numa fazenda muito afastada, ele pegou, ligou para mim, chorando, conversou comigo mais de hora para me abraçar minha filha, porque ele também tinha filha, isso qualquer um poderia acontecer. Amigo meu de pescaria, que é amigo meu mesmo de coração, largou tudo para vir na minha casa falar comigo, me abraçar, falar, Fernando, conversa com a Fernanda, dá um abraço na sua filha, isso todo mundo pode passar, não fica assim. Só que a mágoa era muito grande. E a gente foi indo, tudo bem. No dia dessa pregação, foi o dia que eu dei um abraço na minha filha, que eu fui buscar ela lá no raio, que ela foi no encontro, estava ela e meu genro, que é aí onde eu fui buscar ela, onde eu dei um abraço nela. E desde então, graças a Deus, eu e minha filha se damos muito bem. Só que aconteceu o seguinte, eu fiquei uma pessoa meio magoada, achando que todo mundo ia me enganar, achando que a minha esposa estava me enganando, que todo mundo estava mentindo para mim por ter acontecido isso. Eu fiquei um pai mais, não vou falar mais, um pai assim, não muito presente, um marido não muito presente. Eu não tava, para mim, todo mundo, clientes da minha empresa estava querendo me enganar, minha esposa me enganar, meu genro me enganar, minha filha me enganar, todo mundo queria me enganar ao meu redor. Para mim, eu não acreditava mais em ninguém. E ela me chamava para vir aqui no raio, eu falava, não vou. Quando eu vinha, algumas vezes que eu vinha com ela, eu via as pessoas chorando, eu falava, mas que esse pessoal está chorando? Quando falava do Espírito Santo, eu falava, por que está chorando?
né, qual a intenção de chorar. E não ligava para isso. Ah, fecha o olho e põe a mão no coração. Não, para mim não. Eu ficava só olhando ao redor o que estava acontecendo. Aí comecei a frequentar mais. Um certo dia, eu e a minha esposa começamos a brigar demais, a ponto de se separar, gente. Sinceramente, um amor maior que eu tenho por ela. Minha esposa é a minha vida. Então faz 22 anos que nós estamos juntos. E eu pensei a separar. Falei, não dá mais. E só chorava e para mim não estava bem. Um certo dia eu estava num cliente, me bateu um desespero tão grande, eu entrei no meu carro, comecei a chorar. Eu chorei tanto que eu pensei na minha cabeça, eu vou chegar em casa agora e vou acabar meu casamento e vou sumir. Eu não queria mais. Gente, nessa hora eu senti alguém do meu lado sentado na minha caminhoneta. Tinha alguém do meu lado, colocou a mão em mim e falou, se acalma. Naquela hora eu me acalmei mesmo, de verdade. Eu olhei para o lado, não tinha ninguém. Só que eu escutava alguém conversando comigo, falando assim, não vá fazer alguma coisa que você possa se arrepender. Se acalma, abraça sua esposa, que ela te ama. Aquilo eu me acalmei, eu saí do meu cliente, fui na minha casa, cheguei lá, dei um abraço na minha esposa, ela está aqui. Era aniversário do meu genro nesse dia, e ele é meu funcionário. O que eu fiz? Eu fui em casa, peguei ela, passei na creche, peguei o meu netinho, comprei um bolo, uma coca, fui na minha empresa, cantamos parabéns. Decidi então, eu não falto mais o raio, eu fiz até o encontro, eu precisei fazer, vou fazer todos que tiver agora. Eu não frequentava a igreja, não vinha mesmo. Dia de terça-feira eu não viajo mais, porque se eu viajar a serviço pode ser que eu não volte para estar aqui. Então, terça-feira ninguém marca compromisso comigo, que daqui ninguém me tira. Então, nesse dia, naquele dia, eu senti o Espírito Santo falando para mim me acalmar, porque eu ia fazer alguma coisa que eu não estava querendo fazer, porque eu sou apaixonado pela minha família. A minha família é tudo que eu tenho. Então, naquele dia, eu vi que o que eu senti foi o Espírito Santo batendo em mim, falando comigo para mim não fazer o que eu, que era a coisa mais errada da minha vida. Tanto que depois daquele dia, minha família, graças a Deus, nunca mais teve nada. Lógico, nós nunca brigamos. Na minha casa nunca teve xingamento, briga, fala alto, não. Lá em casa sempre foi paz. Só que estava um clima muito ruim. E desde então, gente, a minha família é minha vida, minha esposa é minha vida. E meu netinho está aí, que é o meu companheirinho de pesca, está aí do meu ladinho, atrás do vovô. Passei uns bocados, passei. Mas hoje, graças a Deus, Deus me mostrou que a família é tudo pra gente. Obrigado. Mais forte. Que isso. Deus é demais, né? Obrigado, Fernando. Obrigado pela oração da esposa, hein? Que uma oração, uma mulher intercessora. Deus transforma uma família. Obrigado, Fernando. Obrigado pela tua família, pela coragem. Aqui a gente não faz essas coisas para expor ninguém não, meu irmão. Isso aqui é para mostrar, não é verdade? O quanto Deus age. O quanto Deus, quando encontra um coração aberto e muitas vezes aflito, no meio das nossas dores e dificuldades, o Senhor está conosco. O Senhor está com você. Jesus está vivo. Jesus permanece com você. Ele não te abandona. Mesmo no meio da aflição. Muito bom. Meus irmãos, então, dentro dessa pregação, dentro desse tema de sermos missionários, a gente vai abordar e procurar entender um pouco, e assim, permita-me, Fernando, em alguns momentos usar como exemplo esse belo testemunho, essa bela ação de Deus, para mostrar o quanto nas pequenas coisas nós somos missionários. E nós nem percebemos, porque já o primeiro detalhe, a esposa dele frequentava o grupo, e não é porque frequentava o grupo não, tá, minha gente? É porque buscava, rezava, estava sempre perseverando, e com certeza através da oração dela, Deus alcançou o coração do Fernando e levou ao perdão, a amorização do coração, através da oração. Então nós vamos aprofundar hoje, sobre isso, sobre esse mês,
sobre essa missão, sobre ser missionário. Então, no dia 1º de outubro, a igreja celebra o dia de Santa Teresinha do Menino Jesus. E ela abre o mês missionário com a celebração do dia dessa santa. Santa e doutora, uma menina, que entrou no Carmelo, se não me engano, aos 15 anos. Olha só, olha aí, nada é coincidência, né? Tudo é providência. E muito doente, e que queria evangelizar, ela queria ser missionária, e ela queria sair pregando, anunciando no tempo dela, que Jesus estava vivo, e anunciando o amor de Deus. Só que ela foi para uma ordem carmelita, e caso você não saiba, no Carmelo, os carmelitas ficam enclausurados, eles não saem, eles por opção, eles entregam toda a sua liberdade, tudo para ficar rezando como intercessores. Eis que ela se tornou uma intercessora pela conversão dos pecadores. E aí, em toda a história dela, ela morreu muito jovem também, ela era muito doente, ela sofria de problemas de pneumonia, de muitas doenças, ela morreu cedo, e ela foi então proclamada santa e doutora da igreja. Uma santa que não saiu do Carmelo, que não saiu da clausura, é a padroeira dos missionários. Por quê? Porque ela experimentou profundamente o amor de Deus, a experiência de Jesus ressuscitado, de ser o seu Deus, e ela queria anunciar esse amor. Por isso ela clamava incessantemente a Deus que todos os homens conhecessem o amor que ela conhecia. Então ela é a padroeira, né? Então a igreja começa o mês de outubro com a festa litúrgica de Santa Teresinha do Menino Jesus. Meu irmão, o que é missão? Né? Talvez você, quem trabalha com vendas, usa constantemente a expressão, missão dada é missão cumprida, né? Qual é a sua missão? Né? Usa-se muito disso, como motivação, como frase, coloca lá na parede da empresa, estampa, põe no data show, tem palestras e tal. Missão, esse termo, ele é próprio da igreja, missão com M maiúsculo, cujo significado é anunciar o amor de Deus manifestado em Jesus Cristo, seu Filho único, nosso Salvador. Isso é missão. Missão é uma só, anunciar Jesus Salvador, anunciar que Ele está vivo, que Deus amou tanto o mundo, como diz lá no Evangelho de São João, que não o condenou, mas deu o seu Filho, o único, por amor, para salvá-lo, não para condená-lo. Essa é a missão da igreja e é a nossa missão. Então, a missão significa isso. Já, o que significa ser missionário? Eu encontrei até uma definição aqui bem, bem clara. Vamos lá, missionário. O missionário, ele é um pregador. Ele é aquele indivíduo que exerce a pregação da sua fé. Vamos lá. É aquele que se dedica a propagar uma ideia. Um enviado, alguém que teve a incumbência de levar a palavra de Deus, ou quando não tem um deslocamento geográfico, né? Há um compromisso de exercer a sua vocação nos ambientes onde lhe é solicitado, aonde nós formos colocados, em qualquer situação, em qualquer estado. Então, o pai de família, o esposo, a esposa, é um missionário ou somente a freira, o padre, o bispo, um consagrado? É só dever então dessa ordem, dos que são ordenados, que fazem parte os monges, os freis, só eles é que são missionários, meu irmão? O que você acha? Não, pelo que está dizendo aqui, não. Todo missionário é um pregador. Alguém que propaga a ideia. Qual ideia?
de Jesus Cristo vivo e ressuscitado. Aonde? Em todos os ambientes, estados e situações aonde ele é solicitado. Então, dentro da minha casa, dentro da sua casa, lá no trabalho, vocês jovens, na universidade, na escola, com os seus amigos, com suas amigas, quando você sai à noite, você está, lembre-se disso, como alguém que foi enviado. Existem pessoas que Deus vai colocar ao seu lado, que vão ficar ali aguardando, Deus vai providenciar isso, você testemunhar, você falar, você proclamar, olha, sabia que Deus te ama, sabia que Jesus está vivo, como você sabe? Porque eu o experimento no meu coração, é o seu testemunho, é a sua palavra, é a sua presença, mostrando para o mundo, o seu mundo, que Jesus está vivo, e que Ele é o Senhor da sua vida. Isso é ser missionário, não é só dever do padre, não é só dever aqui do Ministério de Música, da Juliane que é pregadora, desse careca que vos fala, ou de qualquer pregador que vem aqui, não, é seu dever e seu chamado, mas não um chamado como algo que de um Deus que é mandão, que é autoritário, não, vamos abrir a nossa Bíblia, quem trouxe, lá na carta de, lá no livro do profeta Jeremias, lá no Antigo Testamento, Jeremias, bem no capítulo 1, Jeremias capítulo 1, versículo 4, amém ou socorro, meus irmãos, estão conseguindo achar aí? Quem quiser acompanhar pelo celular também, fique à vontade, eu prefiro na Bíblia escrita, que aí eu já marco, já passo o marca-texto aqui, vai ficar bem melhor. Então vamos lá, diz assim, há um subtítulo na minha Bíblia, diz assim, vocação de Jeremias, olha, vocação, chamado, para o qual ele foi criado, veio a minha palavra do Senhor, antes de formar-te no seio de tua mãe, eu já te conhecia. Antes de saíres do ventre, eu te consagrei e te fiz profeta para as nações. Eu respondi: Ah, Senhor Deus, eu não sei falar, sou uma criança. O Senhor me respondeu: Não digas, sou uma criança, pois a quantos eu te enviar, irás, e tudo o que eu te mandar dizer, dirás. Não tenhas medo deles, pois eu estou contigo para defender-te. Oráculo do Senhor, palavra do Senhor, graças a Deus. Deixa aberto um pouquinho aí. E vamos repassar aqui. E aí você e eu nos colocamos agora aqui como Jeremias, no lugar de Jeremias. Eu e você somos Jeremias agora. Você, Cláudia, é Jeremias, você, Fernando, você, Lúcia, cada um de nós é Jeremias agora. E o Senhor veio a mim e disse-me: antes de formar-te no seio da tua mãe, eu já te conhecia. Antes de saíres do ventre, antes de você nascer, eu já te consagrei, consagrado, separado, aquele que a mão de Deus o pegou, não como garra, mas como mão amorosa, amparado, protegido, escoltado, separado, retirado do meio do mundo, para ser profeta para as nações. Eu respondi, agora eu, Vitor, você, cada um de nós, olhamos para Deus e falamos: Ah, Senhor Deus, eu não sei falar, eu sou uma criança, eu sei muito pouco, né, meu irmão, nós sabemos muito pouco, a gente não é preparado, aí a gente é uma criança de baixa estatura,
Ah, o medo toma conta. Aí a gente começa com essas desculpas. Eu? Ah, não, vai lá. Põe o Suzane ali, bota o Cris. Eu não. Eu não sei falar. Eu tenho medo, eu tenho vergonha, eu vou travar. Bate o medo, bate, não bate, Fernando? Frio na barriga, suor na mão. Claro que dá. Mas Deus vem em socorro. Por quê? Porque Ele é quem te envia. Ele é quem me envia. Ele é quem te faz profeta. Alguém com coragem. Alguém que tem destemor para falar e proclamar. Não se amedrontar para dizer, não. Eis o Deus que eu sirvo e que me ama. Aí nós continuamos com a nossa desculpa. Aí o Senhor diz de novo, não digas, não digas. Não fale isso, sou uma criança, pois a quantos eu te enviar, irás. Isso é um princípio eterno de Deus. Por isso que nós somos enviados, por isso que tem o envio na igreja. O envio, porque quem envia é o próprio Deus. Irás, a quantos eu te enviar, eu, o Senhor teu Deus, te envio. Lá para sua casa, é assim, lá para sua casa, lá para a escola, lá para aquela turma de amigos que precisa ouvir, para aquelas pessoas que já não têm mais castidade, que já estão caindo na bebida, nas drogas, na sexualidade, é você que o Senhor envia para dizer, não, isso não é o melhor para nós, Deus tem algo diferente, enviado por Deus, e aí tu irás, depois, e tudo que eu te mandar dizer, dirás. Tem até uma música, né, do Padre Jonas, eu não sei falar, sou apenas uma criança, tenho medo, Senhor, vem falar por mim. É o que acontece. Eu não estou aqui por mérito meu nenhum. Quem vem aqui na frente é mais pecador do que você que está aí, meu irmão. O ouvido está mais perto da boca é o meu. Quem mais precisa ouvir sou eu, porque eu estou aqui. Não é porque eu sou melhor, não. Não é porque quem vem aqui na frente é melhor, é isso, é assado. Não. É porque o mais miserável, aonde abundou o pecado, é que superabunda a graça. É o contrário. O critério de Deus é diferente. É diferente, meu irmão. Não é por mérito, porque mereceu mais, porque ama mais a Deus. Não, porque é mais amado por Deus. Isso não existe. Todos nós somos amados, gerados, enviados, separados, consagrados pelo Senhor. Então, a tudo que eu te mandar dizer, dirás, não tenhas medo deles, pois eu estou contigo para defender-te. Palavra do Senhor, graças a Deus. Foi isso que você experimentou literalmente naquele momento, Fernando. O Senhor estando contigo para te defender, para te curar, para te mostrar que a decisão que estava sendo tomada não era a melhor. Deus está conosco. Nós somos missionários por ordem de Deus. Quem nos envia é muito maior do que a própria missão que nos dá e maior do que nós. Nós somos um grão de areia. Nossa fé é menor do que um grão de mostarda. Você já viu um grão de mostarda? É uma pretinha, pequenininha, você nem vê. Você perde no dedo. Então, Deus é quem nos escolheu, você não está aqui no mundo a passeio não, meu irmão. Então, quando Deus pensou em você, pensou em mim, Ele nos criou e nos formou já para uma missão, já para nos fazer missionários, opa, já vai? Já para nos tornar desde toda a eternidade, alguém que nasceu e que foi colocado aqui neste mundo, neste ambiente, nesta situação, para ser missionário, para amar a Deus, para descobrir o seu amor e anunciar. Eu proclamo, por quê? Porque eu descobri o amor de Deus. Antes de eu amá-lo, vai dizer São João, lá na sua primeira carta, antes que nós amássemos o Senhor, Ele nos amou primeiro. Você foi criado por amor,
Você não está aqui no mundo a passeio. Deus ama você. E Deus tem uma obra a fazer na sua vida. E uma obra através de você. Por você. Sim, é você quem vai levar a salvação para a sua família. Para o seu pai, você que está lembrando agora. O seu pai precisa da sua oração e do seu testemunho. Ele precisa ver que você ama, o ama, mas que você ama a Deus mais do que a Ele. Isso não é errado. Amamos a Deus em primeiro lugar, porque Ele nos amou e nos formou. A missão, ela se revela com a vida. Por isso que a gente diz, onde eu vou ser missionário? Então, se eu não entrar na equipe de serviço do Raio de Luz, se eu não for do ministério, se eu não estiver aqui na frente pregando, cantando, ou lá na frente recepcionando, ou aqui na intercessão rezando, então eu não estou sendo missionário, eu não estou servindo a Deus. Não! Não, existe uma vocação. Onde eu vou servir a Deus? No lugar onde você está, na situação em que você está. Como leigo, como jovem, como eu disse, como marido, como mulher, assumindo, fazendo, testemunhando com a vida, a sua missão é onde você está. Não fique, eu tenho que pedir para outra pessoa ir lá e falar para o meu irmão, para minha filha, porque ele nada coloca na cabeça dele. Claro. Se nós não assumirmos essa missão, se quem é que tem que assumir essa missão não fizer isso, não vai acontecer nada, meu irmão. Eu me lembro que lá no grupo de jovens, faz tempo, tá? O pessoal na época queria, porque queria, do Ministério de Música, né? Não, que tem que trazer o Dunga para dar uma formação, tem que trazer o Dunga, tem que trazer o Dunga. Eu falei, meu amigo, eu era o coordenador do grupo. Então, meu amigo, vamos conversar aqui. Primeiro lugar, você acha que o cara vai ter agenda para vir para Londrina para dar uma formação para um ministério? Ô, meu irmão, pera lá. Vocês não têm dinheiro para pagar a passagem, ida e volta, hospedagem? Então nós não temos, jovem, tudo duro. Vendi o almoço para comprar a janta. O que vocês estão querendo? Mas tem que vir alguém aqui da formação. Eu falei, então se estamos falando de alguém, que tal vocês buscarem Jesus? Tá tudo olhando. Ué, por quê? Falei, porque vocês não vão conseguir trazer o Dunga. Não sonhe, isso é fora da realidade. Mas, se vocês estão aqui nesse ministério, é porque Jesus conta com vocês. Então, pare de ficar sonhando com algo e protelando a sua missão e não fazendo o que você precisa fazer, porque não tem um Dunga para vir aqui resolver o seu problema. E não tem mesmo. Porque o nosso problema e o aceitar a missão, só eu e só você podemos. Nenhum pregador pode fazer isso por você. Nenhum intercessor pode fazer. Nenhum intercessor tem o sacramento, como você casado, casada, para poder rezar e usufruir das graças do sacramento do matrimônio, para que Deus derrame mais e mais bênçãos na sua casa. Mas se você não assumir isso, não é o padre e nem eu ou o Raio de Luz que vai fazer isso por você. É você que é chamado, é você que é enviado, é você que foi criado e consagrado por Deus para isso. Volto a dizer, os da sua casa estão precisando que você evangelize eles, que você leve Jesus até eles, que você seja luz para eles. Onde você se encontra hoje, mesmo que você ache que está tudo errado, que não está dando certo, meu irmão, imagine agora o que Deus pode realizar conosco se nós assumirmos essa missão. Você acha que é pouca coisa? Aqui o testemunho que o Fernando deu. Com certeza você tem muitos e muitos momentos e graças, bênçãos que Deus realizou, que você já viu, que você foi parte disso, ou que você foi beneficiado
Porque alguém foi ali um missionário. É simples, meu irmão. Precisamos assumir a nossa missão. Isso é o mais importante. Assumir. Nós somos batizados. Todo mundo aqui é batizado. Recebeu o sacramento do batismo, não é? Pelo sacramento do batismo, nós recebemos 3 graças e 3 missões: sacerdotes, reis e profetas. São graças e são virtudes e são, vamos falar assim, ferramentas, vamos falar. Sabia disso? Nós, como nós vimos, nós somos crianças, nós sabemos muito pouco. E aí, o medo domina. Não é isso, não é para isso que o Senhor nos chamou. Não tenha medo deles. Não tenha medo daqueles que não aceitam, que não escutam, que não acreditam. Deus é maior, Deus é todo poderoso, Deus é eterno, nunca acabará, o amor de Deus nunca acabará. Pode tentar fazer o que for, não vai prosperar contra Deus, contra a igreja e contra aqueles que são missionários. Claro que nós vamos sofrer, eis o caminho, é cruz, mas só um ressuscita, só um ressuscitou. Quem ressuscitou? Quem foi que abriu os céus? Jesus. Então pela cruz nós chegamos à ressurreição. Mas ser missionário é sim essa via de santidade. É preciso sofrer sim, meu irmão. Você não vai ouvir isso em nenhum lugar. É preciso sofrer muitas vezes o sacrifício pela sua família, pelo seu filho, para que uma pessoa se converta, fazer sacrifícios, fazer orações, fazer penitências, sofrer. Muitas vezes a pessoa te trata mal, não escutar, te ofender, você vai ser chamado de padreco, de beato, de beata, de freirinha, fora outras coisas, até pejorativas. Mas Deus é quem está agindo, e quanto mais... é dando que se recebe. Quanto mais eu me lanço, quanto mais eu deixo o Espírito Santo me levar, quanto mais eu vou assumindo esse chamado, eu vou me assemelhando, me convertendo, buscando Jesus, Deus vai fazendo na minha vida e vai alcançando as pessoas que estão próximas. Vai alcançando as pessoas. Por isso que é preciso você assumir. Pelo seu testemunho, as pessoas vão ver: ué, mas esse cara aí é diferente, rapaz. Olha lá, e os outros vão lá, tomam um porre lascado e ele fica na dele. Ele, de boa. O cara conversa com a gente, cara, mas tem algo diferente nessa pessoa. Tem, ali está Jesus. Jesus está conosco. Sim, abre lá, em Mateus. Para a gente fechar aqui, capítulo 28. Ou senão deixa que eu leia aqui para vocês, Mateus 28, lá no fim do Evangelho, versículo 16, a missão deixada por Jesus, pelo ressuscitado. Os 11 discípulos voltaram à Galiléia, a montanha que Jesus lhes tinha indicado. Quando o viram, prostraram-se, mas alguns tiveram dúvida. Mesmo os discípulos tinham dúvida. Nós vamos ter dúvida, é claro que nós vamos. Os discípulos tiveram. Jesus se aproximou deles e disse: foi-me dada toda a autoridade no céu e na terra, e depois fazer discípulos entre todas as nações e batizai-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Ensinai-lhes a observar tudo que vos tenho ordenado. Nas traduções da Ave Maria, se não me engano, é tudo que vos tenho ensinado, tudo que vos disse, né? Eis que estou convosco todos os dias, até o fim dos tempos. Meu irmão, aqui, Jesus tinha ressuscitado, tinha acabado de ressuscitar. É um dos primeiros encontros de Jesus com os apóstolos. Então tinha 11, né? Porque Pedro tinha se enforcado. Judas tinha se enforcado. O traidor. Estavam os 11 ali, amedrontados. Viram Jesus, ficaram com dúvida.
Aí Jesus, em poucas palavras, dissipa o medo e a dúvida do coração deles, como faz agora conosco. Toda autoridade me foi dada no céu e na terra. Você está evangelizando e anunciando o nome de Jesus, o nome que está acima de todo nome. Não existe outro nome pelo qual os homens se salvem. Não existe nome mais poderoso. No final agora de novembro, nós vamos proclamar, a igreja celebra a festa de Cristo, o Rei do Universo. Ele é Senhor e Rei de todo o universo, de todos os planetas, de tudo que existe, de tudo que respira. Jesus Cristo é o Senhor e está vivo, e foi Ele que me enviou e te enviou. É a Ele que nós servimos, é Ele que nós anunciamos, e o nome dEle está acima de todo nome. Nada pode resistir ao poder do nome de Jesus, meu irmão. Tipo assim, não dá para comparar um time super mega imbatível. Você é o jogador desse time, não perde nunca. Já é ganhador. E mais, Ele nos envia, ide fazer discípulos em todas as nações, em todas as casas, em todos os lugares, em onde você estiver, faça discípulos, seja testemunho, anuncie Jesus com a sua vida, com a sua roupa, com o seu olhar, com os seus gestos, com o seu amor, com a sua caridade, com o seu perdão, com a sua firmeza, com a sua perseverança, com a sua esperança, com a sua fé. Neste momento nós estamos passando em que nós temos que encampar e lutar pelo nosso país, pela nossa vida, pelas nossas famílias. Seja missionário, seja discípulo e servo de Jesus. Então aqui, o que diz Jesus ainda? Eu estarei convosco todos os dias até o fim dos tempos. Você não está sozinho. Pode fechar os seus olhos um momento. E eu peço que você possa se colocar agora diante de Jesus, como nesse momento Ele estava com os apóstolos, Ele que está aqui. Feche os seus olhos, esqueça quem está aqui do seu lado. Agora é você, você chamado, você escolhido, você que muitas vezes, eu que muitas vezes não nos damos conta dessa escolha e desse amor infinito do Senhor que nos chamou, que nos escolheu. Eu muitas vezes me esqueço disso, pela correria, e a gente não percebe o quanto nós somos valiosos e especiais para Jesus. Jesus estava lá junto com o Pai, Ele está desde o princípio, meu irmão, Ele estava lá junto com o Pai, nesse momento, quando o profeta Jeremias proclamou isso: antes que tu nascesses, eu já te conhecia, eu já te formei. Você não está aqui a passeio, você não foi lançado por aqui, você não é alguém que não sabe o que você tem que fazer, não. Você está aqui porque Deus te criou para o prazer dEle, por amor dEle, porque Ele te ama. Deus criou você, Deus gerou você, Deus permitiu que você nascesse, e mais, Ele te escolheu, porque hoje Ele está falando ao seu coração: você vai anunciar, você vai em primeiro lugar se encontrar com esse amor, você vai se conscientizar. Nesse momento o Senhor vai alcançar o teu coração com a sua brisa suave, com a sua mão amorosa, com a sua presença calorosa, com o ressuscitado. Aonde mais